vamos poder ter grelos. Já passaram as pretas a mim. Sempre em frente, sempre em frente, vais bater na porta, agora andas a tatear, vais para a direita, para a direita. Não é esta, pode ser essa, do outro lado tem mais duas. Mais, exato, e é essa. Já está. Olha, que fixe. Vamos treinar só um segundo? Espera aí. A minhoca fez um bonequinho, o homem fez um bonecão, a minhoca plantou um grilinho. E o homem plantou um grilão. Lá, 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 lá. Minhoca! Grilinho! Minhoca! Grilão! Agora para a esquerda. Um passo para a esquerda. Isso, agora vai em frente. Em frente.
ajuda a formar o solo e tem também outra função. Oh, vai, vai. Dizem que a minhoca é boa, eu tenho a mesma opinião. Ajuda a formar o solo e tem também outra função. Vai, vai. Passou a direita, roda, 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 não, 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 roda.
importância da minhoca, minhoca na agricultura biológica. Mas qual será? Mas qual será a importância real da minhoca na agricultura biológica? É só abrir, é só abrir belos caminhos para a terra arejar e depois florir. É só abrir. É só abrir, para a terra arejar, os cães florir, a terra florir. Mas quem será? Mas quem será? A grande responsável para a terra arejar, a terra arejar. É a minhoca, é a minhoca, é a minhoca, é a minhoca, a minhoca que às vezes está torta. Mas quem será? Mas quem será? Sempre, encontras aí, ora, onde tens a mão acima, exatamente. Ora, muito bem.